3, peguei 4 top 5, acredita? Salve, Eric. Provavelmente, provavelmente. O que é isso que o Nightbot tá falando? Tá falando das praias, meu querido. Meu Nightbot é cultura, rapaz. Meu Nightbot é cultura. Respeita meu Nightbot. Thank you.
Então vamos, guys. Vou levar é tudo, filho. Netbot viajado esse, hein? Brabíssimo. Brabíssimo, Kaique. Trocou de PC? Não, mano. A config que eu botei dois aí não tem resolução e tal. Mudei a resolução. Aí deu bom. Olha aí como é que ela pega. O jogo fica meio embaçado, mas tá de boa. Dá pra ir de boa. Qual a resolução? 1280 por 720, mano. Salve, bolacha. Nubando muito como no CS. Salve, bolacha. Como é que tá, meu querido? Pô, por falar em CS, tá tendo um campeonato de CS, mano. Aqui em Campos. Tava pensando em dar um pulo lá amanhã. Eu ia lá hoje. Eu falei, ah, não, vou abrir a live. Vamos ver a live, que é melhor. Dona Maria tá fazendo a janta, ó. Espetacular. Espetacular, rapaziada. Tem a galera de batalha. Qual foi, Netbot? Digita aí, orelha. Digita aí, orelha. Eu botei alguma parada de orelha, mano. Na moral. Viado. Vê aí se não tem alguma coisa de orelha. Não. Com exclamação, pô. Quando você mexe rápido, pixeliza pra quem assiste em baixa resolução. Mas tá ruim pra ver, Marcelo? Como é que tá aí? Tá ruim pra ver ou tá bom pra ver? Isso que eu preciso saber. Preciso saber se tá bom ou se tá ruim. Oh, marola, hein? Marola esse Netbot, hein? Esse Netbot marola, hein? Let's go, boys. Let's go. Você tá meio embaçado. Só pegar mil de salve. Tá meio embaçado? Como assim tá meio embaçado? Fala isso não, cara. Embaçado. Tenta aumentar a qualidade e ver se melhora. Opa. Onde foi isso? Opa. Meu, esse fone é ruim, cara. Não consigo ouvir de onde vem as paradas, mano. Opa, achei uma line. Opa, não era ele não, hein.
Parota da. Ué, ué, ué. Ah, tá ali, tem outro aqui, mano. Eita, mano, a gente perdeu. Tem ali, tem aqui, ó. Pertinho de mim aqui, ó. Olha isso aqui, mano. Cadê? O cara tá ali ainda? Não, não é possível. Tá ali ainda, mano. Porra, ele tá de Scar, mano. Desce Scar aí, brother. Na moral mesmo. Desce Scar aí que eu tô necessitado. Tá de boa, né? De boa, vambora. O astronauta conseguiu fugir, rapaziada. Você viu? Viu o campeonato hoje? Vi sim da minha vida, mas cara, eu tava cansado, brother, pra poder fazer. Foi mal, pegar a qualidade tá baixa. Uma pena, meu mano. Assim eu consigo ganhar FPS. Então, tipo. JV, tu não respondeu o bagulho do campeonato, velho. Bora lá amanhã. Tá a fim de ir. Ah, meu filho, não pega a parada, não. Nossa senhora, se fecha. Tu vai querer pegar a parada, né? Se não, já pegou, mano. Porra, tem um ali, tem um aqui. Thank you, my friend. Só vamos, guys. Só vamos. Acabou a bate isso aqui? Eu tô cansado de usar isso aqui, mano. Vou usar isso aqui agora.
Só. Vamos, guys. Oxi. Poxa, mais umzinho pra ficar full, será que não tem não? Eita, eita, eita. Nossa, mas foi na hora, hein, bichão? Rapaziada, você que não é inscrito no canal, se inscreva, não se esquece de ativar o sininho de notificação. Você que tá na Twitch, deixa o follow, tamo junto, valeu, um abraço. Fui! Me segue no Insta, hein? Adoro live gravada. Ô, louco, não começa não, tô só na... Só...